E pessoal, bem-vindo de volta ao canal Talentos Já Fiz. Um vídeo rápido aí pra gente mostrar a situação aí, né? Como é que tá a cidade aí nesse dia 14 de junho, né, de 2020. Também que registrando, né, todo esse período aí. Deixa eu ver a cidade. São 18 horas, né? Aqui em Minas escurece cedo, né? E pode ver, tá? Um barulho, algum movimento, mas tá bem parada em relação ao movimento de outros dias. Eu vou fazer um negócio agora que eu acho que você gosta, né? E eu vou deixar você me acompanhar aqui enquanto der, pra você ver o que eu vou fazer. Eu acho que você vai gostar do que eu vou comprar aqui agora. Certo? Então eu vou dar um pulinho. Tá aqui bem pertinho de casa, então você vê que não tem gente, tá seguro pra sair, né? Eu esperei escurecer justamente para diminuir todo o movimento. E eu vim comprar um quê? Um sorvete. E a gente vai comprar sorvete aqui. Tá vazio. Obrigado. Bom. Vê as maravilhas aí. Qual desse você quer? Ó. Deixa eu ver esse aqui. É uma peste de pamonha. Minas Gerais. Abacaxi. Unicórnio, pra quem gosta. Luais. Bom, compramos, vamos comer em casa, né? Não tem ninguém, você viu que tá seguro, eu não tô saindo pra prejudicar ninguém, né? Tô de máscara. Só vim e comprei o que eu sabia lá da minha casa, praticamente dá pra ver aqui. Eu vi que tava vazio, que não tinha nada. Eu vim até aqui pertinho pra eu comprar. Tranquilo, né? Tá aí a noite, você vê que a cidade está bem devagar esse domingo aí. Às vezes eu filmo um dia de semana pra você, eu já tô mostrando pra você aí a noite como é que tá a cidade, né? Tá bem parado. Embaixo você vê a cidade, você vê algumas pessoas, mas a maioria das pessoas que eu vi estava de máscara. Chufa. Tá. Processo. Vamos ver o que tem aqui. É isso aí. E vamos andando, né? Um vídeo bem rapidinho mesmo, só para mostrar para você aí, mais para os amigos mesmos aí que acompanha, que vê, quer saber como é que tá a cidade, às vezes está fora, né? Então nós estamos aqui nas Minas Gerais, mostrando para você aí como é que tá a rua, como é que tá tudo. Tá tudo parado. Essa rua aqui é bem movimentada. E agora? Mesmo domingo ela é movimentada. E a gente não vê mais nada. Então, uma boa noite para você e até o nosso próximo vídeo aqui no canal Talentos e Desafios. Ó, quase que eu me esqueci de mostrar para você o que eu fui comprar. Olha aí, esse delicioso sorvete de flocos. Uma delícia. Um abraço para você e agora sim, até o nosso próximo vídeo.